com os dedos. Se tens que empurrar com alguma coisa, empurra com um pedaço de pão. E mastiga, hein? Mastiga. Os animais têm secreções no estômago que permitem engolir a comida sem mastigar. Mas os humanos não. Ah, come devagar, filho. Come devagar e aprecia a comida. Uma refeição bem preparada tem uma imensidão de sabores que existe tempo para que o paladar as distinga. Portanto, come devagar, mastiga bem e dá oportunidade às tuas glândulas salivais de funcionarem. Ainda não consegui ter uma única garrafada que eu soubesse bem por causa das suas constantes instruções. É meio que faz com que eu coma à pressa. Não desprega os olhos de cada uma das minhas garrafadas. Parece um falcão olhar para a presa, é doentio. Secreções animais, glândulas salivais. Temperamental como uma estrela de ópera. Onde é que tu vais? Com um cigarro. Mas mais? Não, querida, não. Hoje tu vais ser a dama e eu passo. E volta-te a sentar. Mas eu já estou de pé. Não, querida, volta-te a sentar. Eu quero que te mantenhas fresca e bonita para os teus visitantes. Mas eu não estou à espera de uma visita. Ah, eles às vezes chegam quando menos se espera. Ai, meu bem, me lembro de um domingo em Blumau. Ah, vem ela outra vez com a mesma história. Sim, mas deixa-a contar. Outra vez? Ela adora contar. Um domingo em Blumau, a vossa mãe recebeu 17 pretendentes. Ai! Bem, a dada altura já nem sequer havia sítio para eles sentarem. Até tivemos que mandar o putinho e buscar cadeiras de armário ao salão paroquial. E como é que o meu se entretinha? Ah, eu dominava a arte da conversação. Lá fora, acredito. Nesse tempo as raparigas sabiam como conversar, sim? Asseguro-te. Não bastava ter uma cara bonita e uma boa figura. Se bem que a mim não me faltasse nem uma coisa nem outra. Era preciso ter um espírito sagaz e uma boa resposta para qualquer ocasião. E de que é que falava? Ah, das coisas importantes que se passavam no mundo. Nunca de coisas vulgares ou banais. Os meus pretendentes eram todos cavalheiros. Havia o Champlain Blanc, que mais tarde se tornou vice-presidente do Banco de Fazendeiros do Delta. É verdade. Morreu afogado no Moon Lake, mas deixou a sua viúva bem amparada, com 150 mil dólares em títulos do Tesouro. E Bates Couturier era um dos meus mais brilhantes pretendentes. Morreu no casinho no Moon Lake, mas também deixou a sua viúva muito bem. Sim. E um cabo. Casou com ela por despeito. Trazia a minha fotografia na noite em que morreu. E havia aquele rapaz que todas as raparigas tinham debaixo de olho. E o que é que se deixou a sua viúva? Ah, ele nunca chegou a casar. Ah, Tom, tu falas dos meus pretendentes como se eles já tivessem todos morrido. Não é a primeira vez que falo lá e que ainda está vivo. Esse rapaz, o Fitzhugh, foi para o norte e fez fortuna. E eu podia ter sido a senhora Duncan J. Fitzhugh. Mas escolhi o vosso pai. Deixa-me levantar a mesa. Não. Vai para a sala treinar um pouco de cenografia e de telografia. Quero que te mantenhas fresca e bonita para os teus pretendentes. Quantos achas que vamos receber hoje? Acho que não vamos receber nenhuma. O quê? Ninguém? Nenhum? Ah, deve estar a brincar. Olha, deve ter havido uma inundação, ou um tornado, qualquer coisa. Não, nem inundação, nem tornado. Eu é que não sou tão popular como a mãe era em Blumau.